E aí, pessoal, o item é? Rapidinho? Vamos que vamos. Meus amigos, em casa, na hora que você olha, 326,56 dividido por 3,2. Essa divisão tem que dar 102,05. É legal você ficar olhando porque você vai ver como chegar em cada um, tá bom? Isso, pessoal, para quem está começando é excelente. Colocar o resultado na calculadora e ir dividindo. Usando como se fosse uma espécie de caligrafia. Você tem lá a grade e vai fazendo o formato das letras até se acostumar e já escrever sem elas, tá bom? Não estou pensando nada de outro mundo. Vamos dar para fazer sim. Vamos dividir. Ó, 326,56 e 56 dividido por 3,2. Pronto. Tá aqui. Tem vírgula aqui e aqui. Tá aí, ó. 326,56 por 3,2. Primeira coisa, resolver minha vida. Tirar a vírgula. Eu só vou conseguir tirar a vírgula se eu colocar aqui o quê? Um zero. Para ficar com duas casas decimais aqui, duas casas decimais. Aí eu posso tirar. Então eu vou tirar. Tira a vírgula. Tá aqui, ó. Tira a vírgula. Aqui ficou um zero. Pronto. Tava aqui a vírgula, ó. Só para quem se perdeu, tava aqui a vírgula. E tava aqui a vírgula. Tá vendo, ó? Papá. Aí eu tirei, ó. Por que que eu tirei? 56, duas casas. Botei o zero, 3,20. Duas casas. Aí eu tiro, ó. Tirei. Agora eu começo a dividir. Vamos? Separa. Quando você separa, como a tia ensinou, pega o 326 e divide por 320. Vamos ficar com 1. Então, 1 vezes 320, 320. Subtraindo, pá. Vamos ficar com 6. Esse 6, pessoal, que você está vendo aqui, eu já encontrei como o resto. Não dá para dividir por 320. O que é que a gente faz? Desce o 5. Pá. A gente já coloca vírgula? Não. Nada de vírgula. Observe que não tem vírgula por quê? Porque o 5 que você desceu é seu. Você tem. Então você pode descer. Então não tem vírgula. Mas observe que o 65 ainda assim não é suficiente para dividir por 320. Então você vai pedir esse 6 aqui, que também é seu. Mas pessoal, nós estamos realizando a nossa segunda operação. Então, eu tenho que colocar aqui um zero. Beleza? Então, observe. Meus amigos, na hora que você desce esse 6, ó, pá, desceu o 6. Aqui o 5, ó, pá, e aqui o 6. Quando eu desci o segundo número, eu faço a segunda divisão sem realmente dividir. Então, quando eu realizo a segunda divisão sem dividir, eu sou obrigado o quê? A jogar o zero. A vírgula é quando o número eu não tenho. Aí eu coloco um zero que não existe, aí eu ponho a vírgula. Quando eu desço o primeiro 5, não tem problema. Mas quando eu desci o segundo número, que foi o 6, eu fiz duas operações sem dividir. Então, pessoal, eu precisei encontrar esse cenário. Então, fiquei com 656 dividido por 320. Ficamos com esse zero. 320 cabe quantas vezes dentro de 656? Duas vezes. Multiplicando 0, 4 e 6. Subtraindo, vou ficar com 16. Pá, 16. Meus amigos, 16. 16 dá para dividir por 320? Não dá. O que é que eu vou fazer? Colocar um zero. Esse zero que eu coloquei, ele não existe. Aí não, meu amigo velho. Não tem para onde correr, não. Tem que colocar a vírgula. Ó, vai acompanhando, ó. Coloca a vírgula. Porque o zero não existe. Então, põe a vírgula. O problema é que 160 ainda não dá para dividir para 320. Não dá. O que você vai fazer? Colocar um outro zero. Na hora que você faz a segunda operação, sem dividir, além da vírgula, vamos colocar um zero lá, ó. Aqui esse zero, ó. Ficamos com 1.600 dividido por 320. Que nada impede que você simplifique, ó. Na hora que você faz isso, você tem 160 dividido por 32, que dá 5. 5 vezes 2, 10, vai 1. 5 vezes 3, 15, com 1, 16. Subtraindo, ficamos com resto zero.
Fechamos aqui com zero. Então, resposta 102,05. Tá aqui o nosso resultado. Tá aí, ó. 102,05. Bate perfeitamente com o que você já havia feito, tá bom? Fica legal, ó, vai acompanhando, vendo passo a passo, por que que tá aparecendo a vírgula, por que que tá aparecendo zero, como funciona, tá bom? Então, fica de olho. Vamos agora para a questão de número 15. Bem, pessoal, na questão de número 15, vamos fazer a parte de raiz quadrada. Olha o título que eu coloquei na questão: mudando seus conceitos sobre raiz quadrada. Eu vou tentar mudar tudo que você imagina sobre raiz quadrada. Muita gente pensa que é muito complicado, que é muito difícil, e às vezes precisa. Quem faz um curso de estatística, vixe Maria, quando chega na parte de estatística já vê logo um problema, já sente logo uma dificuldade, porque não sabe bem como trabalhar com a parte de raiz quadrada, tá bom? Não vai ser mais problema. Beleza. Bem, antes de começar a trabalhar com essas raízes, deixa eu ver se eu coloquei aqui um slide em branco. Coloquei. Vou pegar aqui esse slidezinho em branco no final. Pessoal, a raiz quadrada, vamos fazer aqui um bate-papo, tá? Bate-papo. Bate-papo. Raiz quadrada. Alguns números vão ter raiz quadrada, pessoal. Exato. Por exemplo, o 4. Raiz quadrada de 4, o 2. O 4, então, é o que nós chamamos de quadrado perfeito exato. É quando a raiz quadrada desse número dá um número exato, ou seja, ele é um quadrado perfeito. O próximo, o 9, que é justamente raiz do 3. Lembrando que para voltar é só elevar ao quadrado. 2 ao quadrado, 4. 3 ao quadrado, 9. O próximo, 16, que dá 4. O próximo, 25, que vai dar 5. 36. Vamos fazer aqui alguns, ó, que dá 6. Então, se você quiser pular para 81 também, que dá 9, né? Estou só mostrando aqui alguns exemplos. Outros também que vão aparecer muito na vida de vocês: raiz quadrada de 100, que esse aqui é belezura, né? Ó, 10. Raiz quadrada de 121, que é 11. Olha, olha, essa partezinha aqui é importantíssima. Eu só estou mostrando, por enquanto, quadrado perfeito exato. Os números que eu tenho, raiz quadrada, números exatos, tá certo? Número bonitinho. Ó, 144, que dá raiz 12. 12. Outro. 169, que no caso, raiz dá 13, para você conhecer. 14, muita gente não conhece o de 14. Vai ser 196. 196. Então, 14, ó. 15, também, bastante conhecido e aparece muito, pessoal. Vai ser 225. Então, raiz quadrada de 225. O 15. Tá bom? Aí, ó. Esses são os que você normalmente acaba trabalhando. Beleza? Vamos fechar aqui, né? Fechar até o 20, já que não estamos numa revisão. O 16 ao quadrado. O 16 ao quadrado dá 256. Então, quando você tiver que calcular a raiz quadrada de 256, você vai encontrar 16. Tá certo? Raiz quadrada para dar 17. Tiago, não sei. Então pode pegar 17 vezes 17. 289. Raiz quadrada, 17. Aqui já são situações que o pessoal conhece menos. 18.
ao quadrado, 324. Esse aqui é um 4. Aqui, ó, um 4. Aqui, no caso 19, 19 ao quadrado, vai ficar 361. 19. E no caso do 400, o 20, né? Tá aí, ó, 20. Bom, já tá de bom tamanho. São os mais conhecidos, né? Tá aí. O que você precisar, aqui eu tenho uma boa revisão desses números, tá certo? Fiz aqui só um bate-papo mostrando algumas situações, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então tá bom. Tá aí. E assim por diante. São números 4, 9, 16, 25, 36, 81, 100 e assim por diante. São os números que nós chamamos de quadrado perfeito, porque tem raiz exata. Vamos voltar. Vamos começar agora a trabalhar com os números que não apresentam, pessoal, raiz exata. Eu não tenho um número perfeito para ele. Como é que eu faço para trabalhar, pessoal, então, nesse novo momento? Como é que eu faço para organizar a minha vida? Vamos começar. Raiz quadrada de 11. Se você pensar um pouquinho comigo, eu estou só conversando, aqui é um bate-papo. Se você pensar no caso do 11, daqui a pouco eu vou apagar. O 11, pessoal, é um número que está entre duas outras raízes. No caso, o 11 não é quadrado perfeito, não tem raiz exata. Mas qual é o número que vem antes do 11 que tem raiz? O 9. Quem é que vem depois do 11 que tem raiz? O 16. Se você colocar a raiz aqui, o que é que você vai observar? Vou tirar a raiz aqui rapidinho para você ver, ó. 11, ele é maior do que 9 e ele é menor do que 16, certo? Mas o 11 não tem raiz exata. Quem tem? O 9, que é menor do que ele, e o 16, que é maior. Quando eu coloco a raiz, você tem raiz de 9 menor do que raiz de 11, que é menor do que raiz de 16. A raiz de 9, eu sei quanto vale. 3. A raiz de 11, que ninguém sabe, fica raiz de 11. Raiz de 16, 4. Então a única certeza que eu tenho é que, logo, a única certeza que eu tenho que a raiz de 11, pessoal, vai ser 3, alguma coisa. 3, alguma coisa. Por que que eu tenho tanta certeza que vai ser 3, alguma coisa? Por quê? Porque ele é maior do que 3, mas é menor do que 4. Então, raiz de 11 é um número entre quem? 3 e 4. Como raiz de 11 é um número entre 3 e 4, vai estar nesse intervalo aqui, ó. Então, 3, alguma coisa. O problema é justamente essa alguma coisa, que é o que eu preciso aproximar. Tá bom? Ah, Thiago, eu sei que vai ser, nesse caso, se você pensar. Eu sei que vai ser 3 com o primeiro número que vai ficar aqui, ó, de vermelho que eu estou riscando, menor do que 5. Aí eu pergunto, mas como é que você sabe que esse número vai ser menor do que 5? Como é que você sabe que vai ser 3, um número que vai vir logo depois menor do que 5? Porque, observe que eu ainda não expliquei como aproximar. Eu estou mostrando como é que o conhecimento matemático pode fazer você eliminar algumas opções. Opçãozinha com 3, já sei que é nesse intervalo, 3 e pouco. É menor, o primeiro número após a vírgula é menor do que 5. Por quê? Porque o número 11, ele é mais próximo de 9 do que próximo de 16. Então ele vai ficar antes da metade. Então vai ficar um número antes da metade. Já posso eliminar algumas opções. Mas pessoal, venhamos e convenhamos. Esse cenário vai me dar muito trabalho. Vamos pensar de outra forma? Vamos. Eu vou te ensinar um truquezinho agora para você saber exatamente como chegar a um valor aproximado de uma raiz de um número que não é quadrado perfeito. No caso, o 11, por exemplo. Tá bom? Tenha paciência, são 5 itens. O primeiro e o segundo é o momento que você cria aquela certa rejeição e vai se acostumando. Aí depois fica tranquilo, tá bom? Foi assim com dízima periódica, lembra? Então vamos lá. Pessoal, vou apagar. Você já sabe que raiz de 11 é 3, alguma coisa, com esse número aqui, menor que 5. Certo? Menor que 5, porque o 11 é mais próximo do 9 do que do 16.
Se fosse um 15 no lugar do 11, aí já ia ser mais próximo do 16. Já ia ser maior do que 5. Maior do que a metade. Vou apagar. Qualquer dúvida você volta. Pronto. Vamos lá. Raiz de 11. Quando você estiver querendo, pessoal, calcular a raiz quadrada de um número que não é quadrado perfeito, o que você vai fazer? Vai montar um conjunto. Primeira coisa, montar o conjunto. Esse conjunto, né, a gente pergunta, mas que conjunto é esse? O conjunto vai ser formado por três números. Quais são os números que vão estar contidos no conjunto que eu quero? Eu tenho o número que eu quero tirar a raiz exata, no item A, no caso, o 11. Eu coloco o quadrado perfeito exato mais próximo. No caso, qual é o número que tem raiz exata mais próximo do 11? O 9. Acabei de mostrar para você. E a raiz do quadrado perfeito exato mais próximo. No caso, raiz de 9, 3. Pronto. Primeira coisa, formar o conjunto com esses três números. Vamos lá? O meu conjunto vai ser. Olha quem é o conjunto. Ó, fazer bem aqui. Ó, o conjunto vai ser formado por 11, que é quem eu quero tirar a raiz exata. 9, que é o mais próximo. Não é o menor, é o mais próximo. Ou eu pego 9 ou eu pego 16. O mais próximo de 11, o 9. E pego o 3. Pronto. O 3. Que é a raiz do 9. E agora o que é que eu faço? Se eu quero saber o valor aproximado de raiz de 11, o que é que eu vou fazer? Eu vou formar um pacote. Eu vou somar e vou dividir. Preste muita atenção. A grade é sempre essa. Eu tenho dois números em cima e um número embaixo, multiplicado por 2. Quem vai ficar em cima? Em cima, eu coloco os dois primeiros números do meu conjunto, o 11 e o 9, ó, o 11 e o 9 em cima. E embaixo, eu coloco 2 vezes 3. Então, o 3 desce, o último número desce, multiplicado por 2. Portanto, raiz de 11, meus amigos, é o valor aproximado da divisão de 20 por 6. Então, se você dividir 20 por 6, que é 10 dividido por 3, que é o valor aproximado, vai ser o valor de raiz de 11. Então, se você dividir 10 por 3, como divisão já foi feito aqui diversas vezes, eu vou colocar só o resultado, tá? Ó, 10 dividido por 3. Dá uma dizmazinha. Então, vai dar como resultado 3,33. Pronto. Pessoal, 3,33 é o valor aproximado que eu encontrei para a raiz de 11. O meu resultado, raiz de 11, eu vou marcar 3,333. Na hora que você chega na prova, você pode fazer e colocar 3,333. É um valor aproximado. Isso aqui, pessoal, é uma aproximação. Afinal, você viu que isso aqui jamais vai dar um número exato. É tanto se você fizer a raiz mesmo de 11, o número correto, 3,316624879. Nem periódica é, ó, tá vendo? Por quê? Porque é um número irracional, não tem uma repetição. Por quê? Porque dízima periódica, pessoal, é um número racional. Pode ser escrito na forma de fração. Por isso que eu tenho a fração geratriz. No caso da raiz de um número que não tem raiz exata, é um número irracional. Não tem nenhum período. Não dá para ser escrito na forma de fração. Então, por isso é uma aproximação. Observe que se você for aproximar para duas casas, na calculadora você teria que colocar 3,32. Esse é o resultado na calculadora. Esse é o resultado que eu encontrei pela minha aproximação. Tá vendo? Ó, 3, 3, 1. Mas como aqui já é 16, já é mais próximo de 20. Então, pronto. Tá aí o nosso resultado. Deu certo? Tá aqui. Perfeito. Vamos recapitular? Fizemos o nosso primeiro item. O item A. Tiago, gostei. É tranquilo, é rápido, bem dinâmico, muito, pessoal. É o método mais fácil que se tem para tirar a raiz quadrada. Eu ainda digo mais. Você me pergunta, professor, por que que eu não aprendi assim? Bem, pessoal, infelizmente a matemática, ela é uma disciplina rígida.
ela é engessada. Se o professor não tiver a preocupação em tentar colocar, digamos assim, uma estrutura mais flexível nesse cenário rígido, a matemática ela vai ficar sendo uma coisa complicada pelo resto da tua vida. Quando chega isso aqui na quinta, sexta série, que vai ensinar para uma criança, não é, normalmente não é esse método que é utilizado. Porque se eu já avaliei, e durante muito tempo, antes de começar a dar aula para concurso, eu viajava pelo estado do Ceará, dando treinamento para professores de escolas de ensino fundamental, tentando mostrar para eles que se ele pegasse aquele livro que ele está adotando, esquecesse um pouco do livro e começasse a pensar nas situações que está sendo apresentadas e transformasse para uma situação mais fácil para o aluno, ele ia ter a turma dele, por mais que ele tivesse criança, uma turma mais próxima da matemática. E não criando traumas que lá no futuro iam refletir em quê? Numa base totalmente deficiente, como é a realidade de hoje, de 90% dos candidatos que vão fazer uma prova de concurso público, pessoal. Quando se fala de matemática, não estou falando nem de conteúdo matemático, mas da base. Tirar a raiz quadrada, poucos ainda lembram como é que tirar a raiz quadrada. Então, o que é que eu digo sempre? O que foi que eu disse naquela época? Pessoal, pensa. Não só transmite para ele o método que está no livro. Vê se é o melhor. Quando você pega 10 livros de matemática de ensino fundamental, pessoal, você não encontrar em nenhum livro desse o método que eu estou aprendendo para você, é inadmissível. Deixar uma criança descobrir esse método, talvez na faculdade, ou talvez passar por toda a vida de escolar, universitária, sem saber como aproximar a raiz quadrada de uma maneira mais dinâmica que nem essa, sabe, isso é difícil de admitir. Mas infelizmente é isso aí. Se você está em casa agora e está lembrando do seu professor que comentou esse método, parabéns. Eu tiro meu chapéu para ele, pois esse método, infelizmente, ainda não é utilizado pela grande maioria, pessoal, dos colegas professores. E eu gostaria de fazer um pedido. Se você em casa tem um amigo, um filho, um sobrinho que está trabalhando com a parte de raiz, pessoal, que sem dificuldade, que você pede, deixa eu ver como é que te ensinaram no colégio. Vai olhar. Se ensinaram por uma tal de fatoração, por uma aproximação bem chata, peça para ele esquecer e pensar nesse método mais fácil. Tenha o prazer de ensinar. Faça isso. Se fosse uma frase, se fosse uma foto no Facebook, você não estaria compartilhando? Faça o mesmo. Pegue esse método que eu estou mostrando para se aproximar a raiz quadrada e compartilhe. Vamos tentar fazer com que isso, pessoal, consiga atingir a muitos outros alunos. Pode ser adolescente, pode ser jovem, pode ser criança e muitas vezes idosos. Então, aqui, pessoal, o grande João Antônio tem um projeto que é o Beabyte, para você ensinar pessoas que nunca trabalharam com matemática, com inglês, noção de cidadania, com a parte de informática básica, não sabe nem ligar o computador. Então ajude, tente também se transformar em um multiplicador da educação, beleza? Esse método da raiz quadrada, infelizmente, ainda não é encontrado com muita frequência, mas fica bem interessante, você deve dar essa olhadinha, tá bom? Então beleza, vamos ao item B. Vamos tirar a raiz quadrada de 24. Antes, vamos pensar. 24, pessoal, não tem raiz exata. Eu concordo. 24 é um número que é maior do que outro número que tem raiz exata próximo a 24? 16. Depois do 16, que é 4 ao quadrado, vamos para 25. Então, 24, o quadrado perfeito exato, menor que 24, 16, que é 4 ao quadrado. O quadrado perfeito exato maior do que 24, 25, que é 5 ao quadrado. Então você já sabe, raiz de 16, raiz de 24, raiz de 25. Posso aplicar raiz em todo mundo. Posso assim concluir que 4 é menor do que raiz de 24 e raiz de 24 é menor do que 5. Então daqui você já pode concluir que a raiz de 24 vai ser 4, alguma coisa. E que esse número, pessoal, vou colocar para duas casas decimais, eu sempre aproximava duas casas. E que esse número que você está vendo aqui, ó, o primeiro, com certeza vai ser um número maior do que 5. Você concorda comigo? Esse número aqui, eu já posso dizer que vai ser maior que 5. Como é que você tem tanta certeza, Tiago, que o número vai ser maior que 5? Ora, pessoal,
Observe que o 24, ele é bem mais próximo de 25 do que do 16. Então, se ele já está próximo desse número, ele já ultrapassou a metade. Então, ele já ultrapassou o 5, tá bom? Aqui, ó, eu já sabia que era menor do que 5, o segundo número, pois o 11 estava mais próximo do 9, tá certo? Então, ficava antes do 5. E aqui vai ser maior do que 5, porque já está mais próximo desse rapaz. Então, já vai ser tipo 4,7, 4,8, já passou, tá certo? Vamos calcular? Vou aumentar um pouquinho aqui a borracha. E vamos fazer. O item B. Primeiro passo, montar o meu conjunto. O conjunto será formado pelo próprio número, que eu quero tirar a raiz, 24. Pelo quadrado perfeito exato mais próximo, 25. Observe que eu sempre estou dizendo, não é o menor, não é o maior, é o mais próximo. 9 é menor do que 11, 25 é maior do que 24. Porém, o 9 foi escolhido aqui porque o 9 é mais próximo de 11 do que 16, que seria o outro número quadrado perfeito exato. O 25 já é mais próximo de 24 do que 16, então eu fiquei com 25. Tudo bem? E aqui o 5, que é o quadrado perfeito exato mais próximo. Então, 24, 25 e 5. Tá bom? Tá aí. Vamos ter raiz de 24. Vamos lá. Vai ficar igual soma e multiplica. Ó, sempre agradar a mesma. Você vai somar os dois primeiros números, 11 mais 9. Então, aqui, 24 mais 25, e vai dividir pelo dobro do último. Pronto. Aí, aqui, eu vou ter 49 dividido por 10. Então, 49 dividido por 10. Nesse caso, ficamos com o valor aproximado de 4,9. Pronto. Aqui, ó, 4,9. Se fosse em uma prova e eu estivesse precisando da raiz quadrada de 24, o valor que eu vou marcar, que eu vou usar, 4,9. Tá aí. Vamos recapitular? Mas antes, deixa eu colocar na calculadora. Olha só na calculadora. 24 na calculadora é igual a, opa, 24 na calculadora, 4,89. Meus amigos, se você for aproximar também para uma casa, ó, você vai ter exatamente 89 se aproximando de 90. Olha como o valor, pessoal, sai muito próximo. Está vendo? Que até na calculadora, para uma casa decimal, você também ia encontrar justamente o 9, ó, 4,9, 4,9. Aqui, ó, 89, mas ele está cobrando para o 90, então já vai para o 90. Pronto. 4,9. Beleza? Tá aí. Então, recapitulando, você vai construir o conjunto com três números. O próprio 24, que é o quadrado perfeito exato, tá aqui, ó, 24. O 25, que é o quadrado perfeito exato mais próximo. O 24 estava entre dois quadrados perfeitos. Qual? Quais? O 25, que era maior, e o 16. Só que 24 é mais próximo de 25, então você pega o 25, que é o mais próximo. E a raiz de 25, que é 5. Soma os dois primeiros e divide pelo produto do terceiro. Então, 49 sobre 10, 4,9. Aqui, ó, o 11, o número que eu quero. O 11 está entre quais quadrados, perfeito? O 9 e o 16. Então, o 11 está entre o 9 e o 16. Só que o 11 é mais próximo do 9 do que 16. Então, por isso que eu fiquei com 9 e 3. Somei, deu 20, multipliquei pelo terceiro 6. Então, 3,33 e 4,9. Tá vendo? Aqui foi na calculadora. E aqui pelo valor aproximado. Bem, eu ainda tenho mais três itens para o próximo vídeo. Ó, com vírgula, com dízima. Eu queria que você desse uma olhadinha, tentasse fazer antes de começar o próximo vídeo. E veio, poxa, o Thiago mostrou dois itens. Se eu tivesse parado agora, você ia conseguir fazer os outros sozinho no dia da prova? Esse tem que imaginar, porque entenda, eu posso criar 10 situações e você encontrar uma 11ª. Você tem que amadurecer as 10 que você viu para projetar o cálculo da 11ª. Tudo
Tudo bem? Então fique à vontade para pensar um pouquinho nos três itens, que no próximo vídeo eu vou encerrar, pessoal, com 10 vídeos, exatamente 10, essa revisão de matemática básica. E eu tenho certeza que esses 10 vídeos vai mudar totalmente o seu aprendizado da matemática, inclusive para concurso, a partir de agora, porque a partir do 11º vídeo, aí sim vamos começar a parte de conteúdo do seu edital. Beleza? Pessoal, um forte abraço, tudo de bom, daqui a pouquinho nos encontramos. Valeu, tchau, tchau.